No tag de volta aí, galera, vamos para mais um vídeo, mais notícias do Grêmio hoje. Apareceu duas bombas hoje, nesse dia. Eu não iria trazer mais vídeos ainda hoje à noite, mas a gente tem que falar sobre duas notícias. A primeira delas que a gente tem para falar é sobre o jogador PP, que deve ter uma proposta milionária do Porto para estar deixando o Grêmio ainda antes da grande final da Copa do Brasil. E também vamos falar de Orejuela, que teve uma reviravolta nesse caso. Parece que o Cruzeiro desacertou com o Grêmio, né? Que tinham já acertado valores e como ia ser essa forma de pagamento para o Orejuela ficar no Grêmio, mas parece que isso foi desacordado e o Grêmio não vai ficar com o jogador. Vamos falar sobre tudo isso agora neste vídeo. Então, primeira coisa, vamos falar então sobre o PP, galera. O Porto, ele deve então estar sim fazendo uma proposta milionária para tirar o PP aí do Grêmio. Lembrando que o mercado, ou a janela, né, de transferências vai aberto dos jogadores do Brasil para fora, dependendo do país, até o dia 4. O Portugal é um deles. Fecha no dia 4 de fevereiro. E o do para Espanha, Inglaterra, Itália, vai até o dia 1º de fevereiro. Então, por que o Porto ainda pode sim contratar o jogador? Pode ser que o PP consiga jogar a primeira final aqui do Grêmio Palmeiras e a segunda partida, que a primeira seria dia 3 de fevereiro. Então, a outra partida, o PP poderia ainda não estar mais na equipe. Por isso, o Porto pode sim estar levando o PP aí por 18 milhões de euros, equivalente a 114 milhões de reais na cotação de hoje, né? Mas tendo em vista também que não só o Porto deve fazer uma proposta, mas o Real Madrid está aí na casa dos 20 milhões de euros, um pouco mais ainda do que o Porto ofereceu. Então o Real Madrid deve estar aí entrando nessa disputa. Entre hoje e amanhã, dependendo, depois de amanhã, cara, agora iniciando janeiro, podemos ter algumas propostas na mesa de formas oficiais e o Porto e o Real Madrid são dois times que devem estar deixando aí uma quantia boa para tirar o PP do Grêmio. Então vamos ficar de olhos, porque isso pode estar acontecendo. E como eu já falei, a hora do Ferreirinha a começar a jogar tem que ser agora. Jogar de titular mesmo, cara. Titular. No lugar do PP. Vai ter que ser agora, velho. Vai ter que ser agora. Vamos ter que começar a utilizar o Ferreirinha porque a grande final poderemos não ter o PP e o Ferreira vai ser esse nome aí na nossa ponta esquerda, né? Então vamos ficar no aguardo. E, cara, é uma coisa que era inevitável. Inevitável, é uma coisa inevitável que era conseguir manter o PP por mais uma temporada, sendo que ele já tinha ficado na temporada passada para ajudar o Grêmio e tudo mais, e ele já tinha falado que depois de janeiro ele poderia estar saindo do Grêmio, né? Nessa próxima janela aí de 2021. E o jogador já tá com 23 anos, vai fazer 24 anos já em fevereiro, então um jogador com 24 anos para ir para a Europa, cara, o momento é agora, é 24 anos. Então, se ele ficar com 25, 26, 27, já começa a decair, né, o valor dele e ele não vai pegar em clubes tão grandes aí como são esses que estão oferecendo essa quantia pelo PP. E a outra coisa, galera, é sobre o Orejuela. As informações que a gente tem, a fonte é do JB Filho, tá? Que muita gente às vezes pergunta de onde é que eu tiro e eu sempre dou os créditos de onde eu tiro algumas informações. Então, o Grêmio e o Cruzeiro tinham um acordo de um pagamento parcelado de 16 milhões de reais para a compra de 50% do lateral Orejuela. Porém, agora, há um ou dois dias antes do fim do prazo do Grêmio, que ele tinha preferência na compra, o Cruzeiro voltou atrás e, seguinte, ele pediu 22 milhões, cara, de reais. 22 milhões de reais. E o contrato de Orejuela, então, ele foi reativo com o Cruzeiro e ele deve retornar sim a Belo Horizonte se a negociação continuar como está. O Grêmio provavelmente não vai querer pagar essa quantia e o Grêmio também não precisa desse jogador hoje, cara. Eu vou dizer, é um jogador bom? É um jogador bom, é novo.
Cara, eu queria muito ele no time. Mas ele não é a nosso, não é o nosso único lateral. A gente tem Léo Gomes se recuperando. Temos o Vitor Ferraz jogando bem de titular. Temos o Wanders, que estreou aí contra o Atlético Goianiense. Então ele jogou muito bem, tá entrando bem. É um jogador novo da base. Então o Grêmio não precisa de lateral direito. Isso é um fato. Agora, se o Grêmio conseguir dessa forma que tinha acordado com o Cruzeiro e continuar com o Orejuela, beleza, vai ser bem-vindo, porque ele é um bom jogador, é novo também, mas não é uma posição que a gente está necessitando no momento. Mas, de fato, é uma notícia importante, porque era um jogador que a gente teria, né, aí no nosso time, e parece que não vai estar presente. Beleza? Gurizada, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal que é muito importante, deixa aquele likezão, que isso aí fortalece demais. Até o próximo, falou!